Estamos fazendo uma pequena limpeza aqui entre as plantas, né? Vou compartilhar com vocês uma coisa hoje, talvez o pessoal não saiba. O pé de galinha. O pé de galinha, ele é uma planta invasora, né? E ela é muito agressiva. Quais são as condições ideais aqui, ó? É o solo úmido, né? Que é o solo que a gente tem que encharcar para nossas mudinhas começarem a pegar. Aqui tem uma mudinha de iba com bastante matéria orgânica, que é o que tem na horta, né? E outra coisa que ele gosta é compactado. Você pode ver que está meio compactado esse solo. As condições de umidade e de fertilidade da terra a gente não pode tirar, porque são condições que a planta exige, principalmente a horta exige para crescer. Então a gente tem que tentar controlar manualmente e descompactar a terra. Nos campos geralmente eles ficam compactados, ó, com a chuva, com a própria água. Então é uma das condições que o pé de galinha, que a grande pé de galinha, ela gosta de, é a compactação. Pode ver, em qualquer terreno que tiver bastante compactado, a terra dura, grama de galinha, ela está sempre